Eu te amo muito, mas se você morrer, não tem questão. O gato é meu. Ela vai te morrer, menina. Ela não vai morrer, não. Não, deixa eu falar. Se você morrer, o... Você usa drogas? Não, só bebo cerveja. E você bebeu um pouquinho até bom, hein? É, sim, bebi um pouquinho. Tá falando mole? Sim, tô falando mole. O que a sua família fala pra você? Ah, eles me aceitam, né? Felizmente, minha família me aceita. As outras que morram de inveja. Quê? As outras que morram de inveja. As outras bichas que morram de inveja. Minha família me aceita, querida. Você canta, dança, faz alguma coisinha tipo assim? Não vou nem te comentar o que eu faço. Nossa, eu ia falar alguma coisa, mas eu esqueci, peraí. Lembrei. Não, esqueci, pera. Esqueci brabo. Ah, esquece.